Agora é a hora de testar essa peça. Só que eu quero te apresentar ela primeiro. Aqui nós usamos uma lâmina de estilete, correto? Dois parafusos, uma arruela na ponta para segurar a lâmina. Na parte de trás da lâmina já tem um furo, ok? Então a gente utiliza esse furo parafusado aqui pela parte de baixo. Essa parte aqui, essa chapinha é a regulagem da peça para que ele se torne um mandoline, ok? A intenção aqui é, toda vez que você apertar o parafuso aqui, apertar a borboleta aqui, ela vai cortando mais fino, mais fino e mais fino, ok? Aqui eu vou deixar aberto no último, olha, para começar um corte mais grosso, tá? Então nós vamos começar testando aqui na couve, tá joia? Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui nós estamos fazendo um corte aqui, ó, um corte mais grosso com ela, não é? Esse é o corte mais grosso com ela, tá? Nós vamos agora fechar um pouco esse corte, tá? Eu gosto muito de usar esse elástico aqui, mas se você não quiser, não tem necessidade. Eu vou fechar o corte agora, vou começar a cortar mais fino. Então, eu vou puxar a regulagem aqui, ó. Pronto, já apertei um pouco. E aqui já dá para você perceber a diferença do corte, ó. Esse já é o segundo corte, tá? Depois que eu fechei um pouco a regulagem dela, tá bom? Vou colocar separado aqui porque depois eu vou estar mostrando para vocês. Eu vou fechar mais ainda o corte. Fechei. Deixa eu tirar esse elástico daqui. E esse é o terceiro corte com a lâmina mais fechada. Ok? Como se fosse um fio de cabelo. Vou pôr aqui do lado. Mais um pouco. Vamos ver se vai dar. Aqui ele está extremamente fino, viu? Super fino. Ok? Vou deixar do lado aqui. Muito bem, agora eu vou mostrar para você um vídeo rápido aí de como essa peça trabalha quando ela chega no ponto que está 100% perfeita, ok? Deixa eu explicar para vocês. Essa aqui foi a peça que eu acabei de fazer agora, que eu mostrei para vocês aí. Essa peça é uma primeira matriz. Você precisa de uma segunda matriz, a que sai depois desta. Por quê? Através desta primeira matriz, os defeitos que nós encontramos aqui, nós corrigimos na segunda matriz, ok? Então, no próximo vídeo, eu vou estar fazendo uma segunda matriz e vocês vão ver o quanto essa peça é útil e ela funciona perfeitamente. Fica agora aí com o vídeo desta peça aqui, já trabalhando em segunda matriz, ok? Dá uma olhada, confere aí.
Ah, eu espero que você tenha gostado do vídeo, ok? Ah, por que eu resolvi divulgar esse vídeo mais uma vez aqui no canal? Porque essa peça me ajudou em um momento da minha vida que eu estava precisando muito, entendeu? Então ela me foi muito útil. E talvez você também possa estar querendo fazer alguma coisa diferente aí, fazer um trabalho diferente. E foi essa a minha ideia, passar para você esse projeto, ok? Ah, como eu acabei de dizer, esta é a primeira matriz, eu vou construir a segunda matriz que vai ficar perfeito, igual no último vídeo que você acabou de ver aí, tá bom? E eu vou fazer o seguinte: se você que está me assistindo ou conhece alguém que tenha vontade de construir essa peça para poder estar vendendo, ok? Ou até mesmo para uso, entre em contato comigo neste número que está aparecendo aí agora por WhatsApp, tá? Me chame em mensagens. Diz: Kleber, eu gostaria de ter a matriz dessa peça. Eu vou mandar para você de presente, eu vou te dar essa matriz de presente, ok? A única coisa que você vai ter que fazer é pagar o frete para que eu possa estar mandando para você, ok? Eu não vou cobrar nada por isso, tá bom? Por que eu estou fazendo isso? Porque se você tem interesse em construir essa peça para estar vendendo aí, para você chegar no ponto ideal dessa matriz, não é fácil, viu? Você pode ter observado aí no vídeo o trabalho que dá para você fazer uma matriz dessa, tá bom? Normalmente você precisa chegar até em duas, três matrizes para ficar perfeita. Então, se você quiser ter uma matriz dessa para você estar construindo aí, através da matriz, você pode fazer 10, 20, 30, 100, 200, 300 peças. Enfim, entre em contato comigo, diz: Kleber, eu estou pensando em fazer uma coisa diferente aqui, eu gostaria de ter essa matriz. Eu vou te dar essa matriz de presente, tá bom? Então é isso aí. O vídeo termina aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Por gentileza, se você gostou do vídeo, deixe seu comentário, deixe seu joinha. Se puder compartilhar os nossos vídeos aí, eu fico muito, mas muito grato. Tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Muito obrigado pela sua atenção. Que Deus abençoe a sua vida e vida que segue. Bora lá!